Olá meninas e meninos, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui com o Nininho, mais uma vez para fazer a tag meu animalzinho de estimação. E no último vídeo que eu postei pra vocês, eu fiz a tag meu cachorro também é gente. Eu tô fazendo várias tags aqui pra vocês. E hoje eu vou fazer a tag número 2, que é a tag meu animal de estimação. Então vamos começar? Se vocês verem eu olhando assim pra baixo e tal, é porque eu tô olhando pelo telefone aqui, tá? Então vamos lá. Primeira pergunta. Qual é o nome do seu animal de estimação? Gente, como vocês sabem, o nome dele é Nino. Se você caiu aqui de paraquedas agora, se você caiu aqui do nada, se inscreve no canal. Muito prazer. Esse aqui é o Nininho, tá? Pra quem não conhece. O nome dele é Nininho. Então, vamos lá. Qual a espécie e raça dele? Gente, a espécie dele é cachorro, né? E a raça é pinche. Tá? Qual é a idade dele? Ele tem 3 meses. Vai fazer 4 agora dia 5 de abril, tá? Então vamos lá. Como você o adquiriu? Gente, eu tenho 2 cachorros. Esse aqui, o outro é mais velho. Esse aqui é o mais novo, né? Que é o Nino. Esse é o Nininho. E na outra tag eu respondi pelo outro também, né? Eu falei pelo outro também. Então, gente, o Nino eu adquiri ele no dia 10 de janeiro, tá? E eu queria muito um cachorro. E no início a gente conversou bastante. Mas aí no final a gente comprou o Nininho, né? 5. O que ele mais gosta de comer? Papá. Ele gosta de comer papá, gente. Se você falar papá com ele, tô falando até mais baixinho. Se você falar papá, ele sabe que é a comidinha dele. Então ele ama papá, né? Ele ama a comidinha dele. E ele também adora, gente, outra coisa. Ele também adora os biscoitinhos dele. Né, neném? Tem 2 biscoitinhos. 6. Há quanto tempo você tem seu animal de estimação? Gente, ele tem 3 meses, então eu tenho ele há 3 meses, porque janeiro, fevereiro... Peraí, a gente tá em março, então janeiro, fevereiro, março. 3 meses, né? Agora no dia... Agora em abril a gente vai fazer 4 mesinhos que a gente tem o piolho, né? Nosso bebê. 7. O que ele faz que é muito engraçado ou fofo? Uma coisa engraçada é que ele sai rodando pela casa. E uma coisa fofa é que quando ele... Tipo assim, ele fez uma coisa errada. Tipo, ele te mordeu. Ele fica pedindo desculpa. Isso é muito engraçado. 8ª. Ele fica te lambendo, né? 8ª. Qual é a sua relação com seu animal de estimação? É amorosa, carinhosa, muito boa. 9ª. Situação engraçada que aconteceu entre vocês. Uma vez eu tava comendo no sofá e ele subiu nas minhas costas pra ele comer também. Então isso foi muito engraçado. E a 10ª, né? 10. Alguns apelidos, nomes que você acha que seu animal... Nome que você acha seu animal de estimação. O nome dele é Nino, eu chamo ele de Ninoco, de Piolho. Apelido, muito apelido, né? É isso aí, gente. Se chama ele de Ninoco, né? Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, deixa seu like, que é bem importante pro canal, né? E beijinho. Mande um lambejo. Beijinho, pessoal. Tchau, tchau. Espero que vocês tenham gostado.